coisa mais linda, olha. Ai, eu sei que o canal não é pra isso, assim, né? Eu não resisti, eu tinha que mostrar pra vocês. É lindo, gente. Ai, eu tô apaixonada por ele. No meio da cidade grande, né? No centro da cidade cheio de prédios. E olha só a beleza escondida. Lindo. A mamãe tá pegando minhoquinha lá embaixo no chãozinho, ó. Ela tá caçando minhoca pra levar pros passarinhos dela que tá ali no ninho. Ai, que coisa mais linda, gente. Olha lá, o ninho. Aí ela vai lá no chão, pega a minhoquinha e leva. Que bonitinho, gente.